Olá, pessoal. Sou a professora Marta Cassar. Estamos no módulo Legislação e hoje nós vamos trabalhar a deliberação do Conselho Municipal de Educação número 1 de 2007, indicação para o concurso da Prefeitura Municipal de Sorocaba, tá? Bem, novamente quero reforçar o que é uma deliberação, é uma decisão de quem? CME, Conselho Municipal de Educação. Normalmente o documento está como CME-SO, Conselho Municipal de Educação de Sorocaba. Então, Sorocaba tem o seu colegiado próprio, que, pautado nas legislações existentes da educação brasileira, ele delibera, ele decide algumas questões. Algumas são só para a rede municipal e outras são para as escolas todas do município de Sorocaba. Ele também é consultivo, então, essas escolas podem consultar sobre um aluno que vem de fora. Ele emite pareceres, ele emite indicações, emite deliberações e também ele tem outras funções além dessas, que são importantes. Normalmente, os conselhos municipais de educação têm integrantes desse colegiado indicados pela prefeitura, pelo poder público e alguns integrantes também, boa parte, eleitos pelos pares, representantes desde as escolas particulares, estaduais e também municipais, pessoas que são respeitadas dentro da nossa educação sorocabana, ok? Então, a deliberação número 1 de 2007 do Conselho Municipal de Educação, sobre o que ela dispõe? Ela dispõe sobre o atendimento, vejam bem, a alunos cujo estado de saúde recomende atividades especiais de aprendizagem e avaliação escolar. Vejam que em 2007 ainda não existiam as classes hospitalares e o atendimento domiciliar. Né? Esse atendimento domiciliar surgiu bem depois e as classes hospitalares foi em 2012. Portanto, nós vamos ver aqui como é que a rede lida com esse aluno que tem menos que 120 dias letivos de afastamento, né? Portanto, é um aluno, aqui não fala exatamente quantos dias de afastamento, fala que ele está afastado. Nesse caso aqui, podem ser crianças com doenças autoimunes, podem ser crianças ou adolescentes. Pode ser também crianças que estão passando por tratamentos delicados de curas de algumas doenças, né? Então, câncer, problema grave de diabetes, falta de insulina no corpo. Então, todos esses tratamentos exigem que a criança fique em casa para se recuperar, para receber aquela medicação adequada ou mesmo hospitalizada. Então, para esses casos, essa deliberação, essa decisão do Conselho Municipal de Educação, a qual também já foi pautada em outros documentos legais, tá? Foi pautada na LDB 9394, numa outra indicação que já houve do Conselho, que é relacionada a esse assunto, que é a indicação 1/2007, enfim, e em leis municipais também. Bom, qual é a deliberação? Artigo 1º. A presente deliberação contempla quaisquer casos de alterações de saúde que comprometam a frequência dos alunos às atividades escolares regulares ou que possam representar risco à saúde no contato com os demais elementos da comunidade. Portanto, se ele está com uma doença também contagiosa, infecto-contagiosa, essa deliberação também protege as outras crianças e o corpo docente discente da escola de ter contato com essa criança e essa doença acabar se alastrando na escola. Então, o que que essa deliberação vai fazer? Ela vai dar essa atenção ao aluno que já está afastado e porque necessita, porque está se tratando, ou aquele que está com uma doença que também exige tratamento, mas que não pode ter o contágio com outras crianças da classe e com equipes. Artigo 2. Caberá à direção da escola, à direção da escola, à vista da documentação apresentada, que documentação? Provavelmente ele vai apresentar um atestado médico, um relato médico. Muitas vezes eles fazem um atestado com toda a vida pregressa desse aluno com relação a essa doença. Caberá à direção, a partir dessa documentação, deferir o requerimento, quer dizer, comprovar, falar, ok, esse documento está aceito pela escola e nós vamos submetê-lo agora às orientações da deliberação 1/2007, tá? Indicando no despacho os procedimentos pedagógicos cabíveis e adequados a essa situação. Que despacho? Ele vai promover um despacho nesse documento, dando tarefas à
professor dando tarefa, ou professores, né, se for do sexto ano em diante, dando tarefas à coordenadora da escola e mesmo aos pais, principalmente aos pais, porque a criança e o adolescente têm direito a frequentar a escola. Esse direito embute um dever da escola em levar a escola até esse aluno nessas situações que ele não pode estar na escola, no ambiente escolar, tá? A escola, parágrafo 1º, olha lá o sinalzinho do parágrafo. Parágrafo 1º, a escola esclarecerá de forma inequívoca, quer dizer, não vai deixar dúvida nenhuma para os pais, a família do aluno requerente, quanto aos procedimentos a serem adotados e as responsabilidades assumidas pelos envolvidos. Ou seja, a escola vai deixar claro para ele: olha, papai, mamãe, nós não vamos levar esse documento até a sua casa. Semanalmente, ou diariamente, ou quinzenalmente, o senhor terá que vir até a escola para buscar. Vejam que isso de 2007, quando nós não tínhamos ainda smartphones, não tínhamos os WhatsApps, os Telegrams da vida. Então, está aqui muito claro que nós, nesse momento, não se mandaria nada de forma virtual. Os pais têm que vir buscar. Ou então a escola se compromete a levar, mas esse combinado tem que ser de forma inequívoca com os pais, inclusive eles vão assinar. Concordo com a orientação que a direção acabou de dar, tá bom? Parágrafo 2º, o interessado ou seu representante legal apresentará, juntamente com o requerimento dirigido à direção da escola, comprovante emitido exclusivamente pelo médico responsável pelo tratamento dessa criança, desse pré-adolescente ou adolescente, atestando o motivo da exceção, a duração do afastamento, ou seja, ele deve colocar o CID. Hoje em dia nem é obrigado mais colocar o CID, mas nesse motivo aqui, nesse documento, diz que ele tem que colocar o motivo da exceção, nem que coloque só por necessidade, impossibilidade dele caminhar, dele sair de casa. A duração do afastamento, quantos dias essa criança, esse adolescente, esse pré-adolescente ficarão fora do ambiente escolar? 30 dias, 90 dias, 120 dias? E as condições de acompanhamento das atividades pelo discente. Então, esse interessado, na verdade, pode ser o pai, ou pode ser um representante legal desse pai, pode ser uma mãe, pode ser um responsável legal, se o poder familiar não está mais com a família, pode ser alguém da família estendida, desde que tudo certinho pelo conselho tutelar. Portanto, é alguém que está respondendo pelo poder familiar dessa criança nesse momento. Ela vai receber essas orientações. Já tivemos de tudo, né? Muitas histórias de falecimento dos pais, que imediatamente a escola tem que tomar uma providência com relação à frequência à escola para crianças, às vezes até tira a criança de uma escola, põe no bairro mais perto daquela família que vai ficar responsável pela criança, tá? Ou adolescente. Parágrafo 3, terceiro, a escola estabelecerá um plano especial para o atendimento ao aluno. Então, o primeiro passo da escola, a direção recebeu o documento, a direção fez o pai assinar um documento dizendo quais seriam as regras, deixa muito claro, inequívocos, os pais não vão ter dúvidas, ou esse responsável legal. E a escola terá um plano especial para atender esse menino e essa menina com recursos já constantes no regimento. Quais são esses recursos? Como é que será essa compensação de ausências? Como é que serão esses trabalhos de pesquisas? Essas avaliações especiais que podem ser orais ou escritas, considerando o tempo que o aluno se dedicará aos estudos. A partir de todo esse bloco, desse plano, deve ser um plano bastante interessante para que essa criança consiga de fato aprender nesse período que ela está afastada, aí está feita a tarefa do plano especial de atendimento. Artigo 3º, com relação à equipe da escola, que diz respeito à supervisão, à direção, aos professores, aos funcionários, que por suas atribuições tomarem ciência do diagnóstico e situação do aluno requerente, adotarão, vejam bem, isso é uma questão bem importante, uma postura ética respeitando a confidencialidade com relação a tais informações. Então, todos que tiverem conhecimento com relação à doença que essa criança está, o acidente que ela tenha sofrido, que fez com que ela não mais frequentasse a escola, vai ser um assunto reservado que não deve ser divulgado, não deve ser falado para os outros. Para quê? Para preservar
essa integridade da criança e o próprio estatuto da criança e do adolescente a protege nesse sentido. Essa confidencialidade, uma vez quebrada, vejam só no parágrafo único, casos de recursos administrativos ou procedimentos judiciais observarão o disposto no caput desse artigo que nós demos. Então, qual que é o caput? O caput é que a equipe da escola vai adotar uma postura ética respeitando a confidencialidade em relação a essas informações. E se não agirem dessa forma, poderão ser abertos processos administrativos dentro do poder público municipal ou mesmo processos judiciais, os quais podem entrar com uma ação, e ali tem o Código Penal, que tem todas as penalidades para quem cometer, e também o ECA, gente. O ECA também tem as penalidades, né? Nós vamos estudar isso no futuro. Ok? Bem, compete à direção da escola, como artigo 4º, as providências para manter atualizados os registros escolares de cada caso, bem como toda a documentação comprobatória do motivo da exceção, colocando-as à disposição das autoridades educacionais competentes. Então, tudo está ali na pasta, uma vez que tem uma remoção, esse diretor vai embora, o coordenador, o orientador pedagógico vão embora, eles têm ali a documentação completa para conhecer essa vida pregressa do aluno, por que é que ele não está frequentando a escola, e aí continua com aquela questão da confidenciabilidade, tá? Para que essa criança tenha preservado a sua imagem, sua postura, ok? E a presente deliberação entrou em vigor a partir da sua publicação no Diário Oficial do município de Sorocaba, que foi em março de 2007, tá bom? Então, nós estudamos a deliberação 1/2007, ok? Até mais!